This was my week in Barcelona. Se chama Carlitos Maduro. Oh my god! Quando eu entrei neste pés me disse mata. Se te derem uma 16 bar mata. Se te der espaço pra matar no game mata, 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 mata. Quando eu entrei neste pés me disse mata. Se te derem uma 16 bar mata. Se te der espaço pra matar no game mata, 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 mata. Man, I came up in the game just a kid. Por isso do fé, eu tô já no mami. Espero que vocês também estejam. E olá, diz lá olá ao menos. Espero que vocês também estejam e está um dia bem cinzento, como dá para ver, mas não tem stress, mesmo assim vamos nos divertir. Você como gosta de atravessar quando ainda está vermelho? Você está na Europa tem que se comportar como um europeu. Está um dia bem cinzento, como dá para ver, também não sabemos bem o que vamos fazer, vamos acabar tipo passeando por lugares que nunca passamos, agora também comer, como estamos um bocadinho pobres, andamos a gastar dinheiro à toa, uma cena vamos comer agora, vamos ao McDonald's que é bem mais baratinho. E não sei o que vamos fazer hoje, a única cena que temos planeada é a caçana, como é que chama? Bunkers, é tipo um lugar tipo, bem alto em que nós sentamos e conseguimos ver a cidade assim de cima, não sei o que. Até agora é só isso, o resto vamos ver durante o dia, tá nice? Vamos juntos, legal! Bem, eu não vou ficar a mostrar eu a comer, porque não faz sentido, né? Mas outra cena que não faz sentido foi aquela intro, eu a malhar. Yubi, essa cena doeu, John. Depois eu queria adicionar uma cena mais ou menos tipo isto. Ué, né? Malhei mal, John. Depois o stress foi aí. Tá vendo? Aí. Tava aí a minha mão escorregar. Tchô. Depois já veio na minha cara de... E sei que vou me dar mal. Mas ok. Depois Karen ficou a dizer o quê? Estou I'm fine. Tá vendo? Aquela I'm fine. Me alejei mal. Bem, me alejei de verdade. Tava doido de verdade. My team is good and my niggas good and niggas is acting like pussy. Niggas is rocking that foo-foo. We even sleeping on Gucci. My niggas smoking that good-good. Pour out the perp in the 2-liter. I'm having fun with your boo-boo. Getting that low blow on 2C. Yeah, oh I. Ok, esquecemos de dizer logo no início, hoje é dia de um festival da zona em que nós estamos a ficar, que é... Garcia? Garcia, é isso mesmo. Há algum festival aqui que nós não sabemos o que é. O nome ou vai estar a aparecer aqui embaixo. Ainda não sabemos de que é, mas parece que é um festival grande da zona, muitas lojas por acaso não abrem e tal. Todos eles estão maninho preocupados com essa cena. E ainda bem que comemos no McDonald's, porque assim também não ficamos a gastar dinheiro com comida nesses lugares. Estava a ver um place de malta assados, são, como é que chama? Malta salsicha, dessas cenas são malta 12 euros. Conversão está aqui mesmo, não consigo fazer contas maninho rápido. Mas já ok, este lugar é um bocadinho diferente, deixa eu ver. So we fly away. Me and my niggas smoking on the outer space. Ain't about the money off a lot of place. Don't see any haters, we about the cake. Got shit back, I'm safe. The key for these motherfucking dead presidents. Skrr, skrr. Middle finger in the air while we smoking on the motherfucking medicine. My shit is good and my niggas good and niggas is acting like pussy. Niggas is rocking that foo-foo. We even sleeping on Gucci. My niggas smoking that good-good. Pour out the perp in the 2-liter. I'm having fun with your boo-boo. Getting that low blow on 2C. Yeah, oh I. Há lugares que são bem interessantes, agora outros lugares que é... Tipo aquela primeira rua que passamos, né? Uma das ruas nós passamos, eu acho que nem filmei, porque não tem nada. Depois tem alguns lugares que também não dá para perceber bem, porque eles meteram na língua dele, eu não entendo catalão, muito menos francês, não, espanhol. Então é um pouco difícil de saber o que cada cena significa. Mas, tipo, overall, as cenas são marinho bonitas, é muito movimentado, tem muita gente, faz sentido ser
feriado nesta zona, porque não tem ninguém. Acho que todo mundo desta zona está a jobar nesta cena, então acaba sendo uma cena bem nice. Oh, I, yeah, oh, I, yeah, oh, I, fuck my face with a push, yeah, oh, I, yeah, oh, I, yeah, oh, I, fuck my face with a push. Ok, quick update. Vamos para aquela zona em que eu mostrei, que é, malta, esqueci agora, não estou a lembrar. É o quarter de quê? Lá onde estávamos. Gótico. É um tipo bairro gótico. Quarteirão. Quarteirão gótico. E agora estamos a subir uma montanha que é muito concorrida. Vou-vos mostrar só. Chega lá as pessoas lá em cima. Tem muita gente mesmo. Vou-vos mostrar a vista daqui a pouco. Olha a cara de alguém aqui. Olha a cara de alguém. São Sagrada Família, ali esqueci como é que se chama aquele prédio, não me lembro mesmo o que mais eu consegui identificar aqui, mas não, lá é o Porto, aquele é o W Hotel, não é ali, é oh yeah, aquele é o Monte Mondrick, sei lá como é que se pronuncia, o que mais eu consigo ver, não consigo ver mais nada, isto é um pombo, eu não gosto de pombo já agora. Não consigo ver mais nada. Às 4 da manhã tô com a minha vibe. Às 4 da manhã, nigga, eu tô live. Às 4 da manhã tô com a minha vibe. Às 4 da manhã, nigga, eu tô live. Yeah. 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 Às 4 da manhã, nigga. Às 4 da manhã, nigga. Às 4 da manhã. Dia seguinte, ou sei lá que dia foi, também não filmei tudo, todos os dias, né? Havia dias que Karen simplesmente pegava na mochila, punha nas costas. Eu também pegava a minha mochila, punha nas costas. E tchau, saímos, dávamos algumas voltas, fazer nada demais. Aliás, não é bem assim nada demais, saímos para comer, né? Porque comer é vida. Mas ok, eu nem sempre filmava e tal. Às vezes saíamos, passeávamos à toa e ficávamos sentados em parques ou na relva, que nem aí, ficamos sentados na relva. Nunca sentei na relva, porque relva dá comichão, mas pronto, está na Europa, né? Se comporta como europeu. Dar uns beijinhos nessa bochecha gorda. Basicamente isso. Ok, vamos para outro dia, né? É um pouquinho mais emocionante, eu garanto. What do you do, fam? Eu estou no mar, espero que vocês também estejam. E estou com um cagaço, porque acabamos de chegar na Porto Aventura, que é um parque de diversão, e eu não trouxe nem gimbal nem nada, então a imagem pode estar a sair assim muito tortinha e tal, mas já. E viemos também para o Ferrari World, estás com uma cara. Ela está com essa cara porque vocês, yeah, não vamos entrar naquela cena, aquela cena que está ali, meu Deus, eu não tenho coragem. Vejam lá como é que é essa cena. Não é muito alto aquela cena, meu. A pior cena é que nós já fomos para Gold Reef City e fizemos aquelas cenas todas. Epá, gritamos, sofremos, tudo mais. Na boa. Só que não é assim. Isso aqui é muito alto. Não sei quantos metros tem essa eu cena. Eu olhar para a cena desde que nós chegamos, mano. Depois, o caminho todo a vir para aqui é olhar para essa cena. Então, estamos tramados. Prada, não é nada isso aqui. Nada. Não é nada isso. Depois aqui eu estou a sentir cocô. Não é só cagaço de medo, eu tô a sentir buncher. Ei, tô mal. Tô hoje. Aquilo não é de nada. Vamos ver. Não é de nada, né? Não é nada. Vamos ver quem mais Prada grita. Aquilo. Vamos ver quem mais grita hoje. Não, eu quero fazer todo assim. Sério. Really, nigga? Vou tentar. Não sei se vamos conseguir levar a câmera para ali. Não sei se vamos conseguir levar a câmera de verdade. Mas ok, vamos ver como é que a cena vai ser. Essa não vai ser last thing, né? Como assim? Tipo, eu prefiro que isto seja o primeiro. Não, não, você não vai ficar mal disposto logo. Eu prefiro que seja o primeiro. Deixa eu vos mostrar como é que é a cena, vamos lá. I just hit the shot and like a week ago.
to say you ain't even close to my type, nah, nah. Get it out. Now she tryna lick and she hit my phone. I should find a way to solve. É doce, já acabou. Comprei. Talvez açúcar, tira medo, mas nem assim. Este aqui é melhor. Este é divertido. Não, queria me fazer coisa de maluco. Uai, bem, aquela placa estava aí atrás dizia que nós não podíamos entrar com câmera. Mas nós é africano, pô! Então, tiramos a câmera do bolso e... E não aconteceu nada. A dizer que o gajo descobriu que tínhamos câmera escondida. Então o gajo levou a câmera, foi guardar e perdemos o dia. Não, perdemos não, porque depois compramos um vídeo, porque disseram que estavam a vender o vídeo. Só que o vídeo é bem... podre! Que olhando para esse vídeo que está a passar agora, vocês podem pensar que grande vídeo com grande qualidade, mas nada. Esta cena, esta palhaçada que vocês estão a ver, não tem qualidade, não tem nada. Até vale mais um gajo tirar uma imagem da internet, pá. É horrível, não deu pra nada. Entendi, gravar não consegui. Yeah, eu acho que tipo, dá pra ver a levarem a tua câmera já agora. Yeah, yeah, dá, mas dá. É mesmo muito bad. Minha mão só treme. Eu acho que essa deve estar assim, mas tá muito, muito bad mesmo. E as pernas mas foi assim. Muito. Tá uma dançar aqui. Pra mim é pior a aceleração inicial e lá em cima, porque parece que a cena mas vai soltar. Mas como chegas lá em cima, tens de abrir os olhos. It's eu tava assim. Beautiful. Eu tava assim. O que todo dói time, é aquela... Assim. Tu já vê quando tu de repente começas a subir. Yeah. É horrível. Não façam. Não façam essa cena. É bad. Minha perna tá mal. Johnny. Minha perna tá muito mal. E isso é só uma das cenas que vamos fazer. Meu Deus. Eu já não quero comer. Eu já não estou com fome. Yeah, eu tava comendo em fome, porque nossa espera foi de 2 horas. Já não estou. Mas não só funhamos 2 horas para entrar nesse ride, como também funhamos 2 horas para poder sair de Barcelona até o Porto Aventura Park. Ah, ué, é demais. Eu sei que vocês podem estar a dizer, ah, mas não é nada, nem mais. Aqui sou mesmo que sair do museu até um Kobe de DPM. Eu sei. Na verdade, eu só estou a ser fofinho. Mas não, gramei. Olhem lá, as pessoas estavam de pé, nós estávamos sentados no chão. Eu sei que pelo menos estávamos sentados. Vocês podem dizer, não, no DPM vai apertado. I know. E a gente pagou. E pagou. Pagou bem! E não estava no combinado irmos nessa posição desconfortável. Mas eu já estou habituado, um gajo anda de chapa toda hora, não tem nenhum stress. Eu estava pior por causa da Karen. Eu sou cavalheiro, pessoal, só para que saibam. Mas já, eu estava um pouquinho... Eu nem devia estar ao focado da Karen, porque olha lá como ela me humilha dentro das câmeras. Queres ir fazer com agora? Sim, quero fazer com agora. Não estou nice. Ok, agora vamos para um outro. Shambhala. Não sei também. É quase a mesma coisa que este anterior. É um pouquinho mais alto, dá para ver ali. Nós estávamos neste de baixo, mas não gira maninha, é só subir, descer, depois girar, subir. É um pouquinho parvo, vem para aqui, gira de novo. É quebrada. Depois de Ferrari, John, yeah. Depois parece que estamos a brincar. Para mim dói-me o pescoço, porque giro tanto que chega um momento que começa a bater assim, então dói. Mas fora isso, é normal. Não. Temos que passar aquele. Não é worth it, qual? Aquele que os pés ficam soltos. Eu não gramo desses que pés ficam soltos. Eles são, para mim, são os piores. Vamos. You're gonna stay with the old. I'm not selling my soul. You're never getting me broke. I will be dipping in gold. So much you can make an ocean. She said she falling in love. She tryna hide emotion. Shot it like a week ago. She said you ain't even close to my type. Nah, nah. I stay hitting licks just to get it out. Now she tryna lick and she hit my phone. Now she flying with the sauce. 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 Now she flying with the paper, pussy never end. If you got them bands on you, like it on a glove, or she can wait to put her hands on you. I do the dash and then I go dashing on her. I get the cash and then I never spending on her. I just be flexing on her, money dancing on her. I hit her body right, I put a plastic on her.
I just be smashing like I never marry yo. I want a mansion like Michael Jackson all. I just had a squeaky quickie on my mattress. And I got a acting freaky like an actress. And I got a dancing sitting on my cactus. I never will I trust it with my legs. Mas aquele era mais terrível. Sim, era. Mas alguém tá me obrigar, né? Mas ok. Ah, ok. Fomos de novo, não aceitaram levar a câmera de novo. Mas não foi grande coisa. Tipo, tô bem tontinho. Mas onde é que está a foto? Depois eu acho que não devem... Vou tentar tirar uma foto da foto. Na verdade já não acontece mais nada de especial aí, então vamos passar para outro dia com a mesma roupa já agora. E eu já tinha esquecido que tinha caído, que o meu rabo ainda doía, não é? Man, I got a dancing sitting on my cactus. I never will I trust it with my legs. You shot it like a week ago. She said you ain't even close to my type, nah, nah. Gelada. Tá muito gelada. Na verdade a água nem estava assim tão gelada, tanto que você pode ver que eu dei um tibum na água, na boa, e habituei logo. Gelo de verdade é aquela água de Cascais. Vamos saltar, ei, mar gelado, vamos saltar, vamos saltar. Isso sim era água gelada. E já agora, link desse vídeo está aqui na descrição, tá nice? Agora vamos voltar para onde nós estávamos. Told you gotta leave. No. I was not the one who called a nigga broke. Yeah. Now you see me rolling with another bitch. I'm trying to get attention while I'm on the road. I've been in skyscrapers. Yeah. I've been in skyscrapers. Jimmy, you did it. Heard you working, you kill it. Can't be happy for you, yeah, but that shit hurt my feelings. Hell knows the phone ringing. Tell a bitch that I ain't finished. Still want a capital D. Niggas ain't got it for real. You niggas doing the most. You might be fucking the hoes. All of the hoes that I hate. What a decision I made. Stupid decision I made. Now you be happy for days. I just got caught in my ways. Sorry for all the mistakes. Now I just feel in a cage. Ain't even happy with my place. Tryna live in a new place. Tryna go so far away. Tryna get out of the matrix. Every day I get wasted. Ain't even feeling my face.
Yo fam, este foi o vídeo da semana, espero imenso que vocês tenham gostado. Eu sei que os primeiros 5, 7 minutos deste vídeo eram bem cansativos, mas eu mesmo assim espero que vocês tenham curtido até agora. E como tem sido o hábito, deixa-me mostrar também o preço de todas as cenas, mais dizer que meti água tanto para passagem, porque comprei tarde, porque se eu tivesse comprado a tempo, teria pago uma alta 70, acho que é a partir de 68, e também para o alojamento, que é esse Rocket Hostels Gracia, ou Gracia, sei lá, que podia ter pago 90 se tivesse pago muito tempo antes. E já agora, esses valores estão assim muito altos, mas tenham noção que eu fiquei aí 7 noites, ok? Mas já, este foi o vídeo da semana, fam, e vocês já sabem o que é para fazer. É só seguir as minhas redes sociais, estão a passar aí. Espalhe os vídeos por todas as vossas redes sociais, no vosso Insta, no vosso Twitter, no vosso Face, em todo lado. Ajudem-me a partilhar os meus vídeos, fam. Outra cena maneira importante que vocês podem fazer para isso, até para a música. Aqui embaixo tem um retângulo vermelho que vem escrito subscribe. Clica nesse botão, vem escrito subscribe, assim vocês vão se inscrever no meu canal, tá nice? Não custa, é só descer, clicar no retângulo vermelho que vem escrito subscribe ou inscreva-se. Assim vocês vão se inscrever no meu canal, deixem o like, aproveitem... Espera, a música pode voltar. Ok, na boa. Aproveitem para deixar o like, fam, agora mesmo. Outra cena nice vocês podem fazer é comentar aqui embaixo o que vocês acharam deste vídeo, se vocês gostaram, o que vocês acharam. Por favor, comentem, que é uma linha importante para eu saber o que vocês estão a achar, se valeu a espera de eu ter demorado a postar e de repente postei uma cena nice. Ou se meti água. Comentem. Mas eu, fam, pera, para a música, ok, quer dizer, uma cena importante. Muita gente pergunta, nem Mike, essa viagem, como é que foi, blá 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 blá. Eu vou dar mais detalhes no meu próximo vídeo, tá nice? Mas quero agradecer desde já a Rolani Travel por ter me ajudado a realizar um sonho que já estava na minha cabeça há muito tempo. Valeu mesmo, se não fossem vocês eu não havia de conseguir fazer esta viagem. Thanks, thanks mesmo, ok? Música pode voltar. Mas eu, fam, esse foi o vídeo. Ah, veja os meus vídeos que estão a passar aí. Curta os meus vídeos, espalha meus vídeos. Esse foi o vídeo da semana, espero imenso que tenham gostado. E eu volto-vos a ver na próxima semana. E que yeah!